E aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Paper Mario 64. Bom galera, derrotamos a piranha lava e vamos pegar a estrela, né? É isso aí, mais uma estrela! Fim do capítulo. Aventurando-se pelas profundidades do Monte Lava Lava, Mario acabou com a Piranha Lava. Ele e seus amigos resgataram a quinta estrela, Guapela, de seu amargo destino. Mas e o tesouro que Colorado estava buscando? E não foi encontrado. Onde pode estar? O que acontece? Algo estranho está ocorrendo aqui. Ó. Ih, tremeu. Quase, é sushi foi pro saco. Mario, por favor, depressa. Que negócio é esse, meu irmão? Ai, Colorado. Parece que o tesouro não está aqui. Onde pode estar? Ah, vou saber de tesouro, rapaz. Quero saber da minha vida. Aham! É o tesouro! Não. Parece uma espécie de estrela do mar. Não pode ser. A aventura não termina até que encontre o tesouro. Ah, eu sei! Mas é claro! Talvez aquela horrível fera tenha escondido em alguma parte. Eu sei, deve ser isso. Eu vou correndo comprovar. Que tremor é esse? Provavelmente nada. Vamos buscar o tesouro. Não, espera. Ai, quente. É muito quente. Isso é lava, não é? Está subindo, subindo. Devemos escapar. Não, o tesouro está aqui. Eu sei. Mario. O vulcão vai entrar em erupção. É muito perigoso voltar de onde viemos. Ah, só você vai conseguir voltar de onde você veio, né? Tá no meio da lava lá. Temos que escapar por outro caminho. Mas é lógico, né? Eu não vou fazer voz feminina pra essa estrela aí, porque tô com cabeça hoje. Sinto uma ligeira brisa procedendo dessa rachadura no muro. Deve haver algum lugar. Mario, você pode explodir esse muro? Eu não posso, mas Bombette pode. Bombette pode. Isso. Mano, depressa! A lava está subindo. Meu Deus. Corre. Ai, a lava! Ai, Bombette! Ai, eu sabia! Afim, o tesouro está aqui! Tão perto, não posso resisti-lo! Pelas estrelas, arriscarei a minha vida por esse tesouro! Vamos embora, galera, que vai entrar em erupção esse negócio! Meu tesouro, não! Sai! Fogos de artifício agora, erupção. O tesouro é lançado lá pro meio da floresta. É. Vamos continuar. Continuar. E gravar. E chegou a hora de fazer voz feminina. E mais uma vez no castelo da princesa. É, Centelo. Que tal nós voltarmos a sair daqui? Vamos tentar? Princesa Peach, você é muito valente. Eu pensava que você era uma pessoa doce e delicada. Oh, eu sou delicada.
me comporto como uma princesa delicada, tal e como me ensinaram os ministros. Eu gosto de ser delicada. Ah, tudo bem. Eu sei, Peach. Você é princesa, né? De toda forma, vamos. Ah. Vamos de novo, galera. Nesta enfadonice. Agora vamos ao andar de baixo, né? Como daquela vez abrimos a porta, né? Aqui, com a chave do Dragon Guy. Vamos de novo. Só que agora vamos tomar o caminho da esquerda. Cuidado com a luz desses bobinhos, meninos, bobinhos. Ui! Ai, achei que ia pegar agora, hein? E vamos que vamos. Eita, mano. Ó, a princesa Peach, como você saiu? O rei Bowser vai nos matar. Se não, fizemos você regressar ao seu quarto. Ei, espera um momento, tranquiliza-se, ok? Não, eu entro em pânico. De todo modo, ela não pode sair do castelo. Além do mais, se pedimos para ela, para a Princesa Peach participar do nosso jogo. Nosso jogo. Seria ideal, além do mais, necessitamos de uma terceira pessoa. Sim, sim. É uma boa ideia. Ok, vamos. Princesa Peach. Você ouviu, vem por aqui. Não diremos ao Rei Bowser que você escapou se participar do nosso jogo. Está ali. Vamos jogar, então. Vamos jogar, menininho. Oh, não, Princesa Peach. Ah, senta. Cala tua boca. Copa S.A. apresenta o 64º concurso de perguntas. Eu sou o apresentador... Senhor Martelo. Silvio Santos. Começamos. Vou formular 10 perguntas. E o concursante que acertar mais será o ganhador. Aperte A quando souber a resposta certa, ok? E o ganhador conseguirá um prêmio fabuloso. Boa sorte a todos. Ah, tenho que dizer que também damos prêmios por participar. Assim todo mundo ganha. Vamos ao nosso show. Prontos? Primeira pergunta. Como se chama o chefe que tem no interior da lava vulcão? Muito bem, Princesa Peach. É a piranha lava. Correto. Obrigado. Passaremos à seguinte pergunta, ok, amigos? Segunda pergunta. Onde tem prisioneiros na estrela Master Hoop Hoop? Muito bem, tomamos pincho. Em Campos Floridos. Correto! Não dá pra muito ler essas perguntas, mas tudo bem. Bem, seguinte. Terceira pergunta. Como se chama monstro que vive nas ruínas Seco Seco? O monstro que vive nas ruínas Seco Seco. Muito bem, Princesa Peach. Copa Trupa não é, Gomba não é. É o Chomp. Correto. Tem outra oportunidade. Quarta pergunta. Como se chama o Campos Floridos? Muito bem, Thomas Pichu. Passando por lá, Porta de Flor. Correto. Como se chega, né? Como se chama. Seguinte. Vamos seguir tentando. Quinta pergunta. Como se chama a pessoa que reclama que Bowser tanto ama, realmente. Muito bem, Thomas Pinchu. Ah, essa é fácil, a Princesa Peach. Correto. Ah, miserável, vai ganhar de mim. Agora tem... Toma cuidado. Sexta pergunta. O que é mais relacionado a Campos Floridos? Muito bem, Princesa Peach. O que é mais relacionado a Campos Floridos? É a flor, né? Lógico. Correto. A seguinte pergunta é fácil, amigos. Sétima pergunta. Quem é o tipo mais admirável, incrível, genial? Muito bem, Princesa Peach. Eu, Bowser. Correto.
Pensem bem nesta. Oitava pergunta. Como se chama o fantasma que vive no Bosque Eterno ao redor e seus arredores? Muito bem, Princesa Peach. Bu. Correto. Por onde... Põe à prova esta memória. Esta colocará à prova sua memória. Nona pergunta. Como se chama a zona que está ao sul da oficina de correios de Cidade Toad? Muito bem, princesa. Jardim Florido. Oh, yes. Agora a última pergunta. Tranquilos? Décima pergunta. Onde está agora o castelo do Bowser da Princesa Peach? Muito bem, princesa. No castelo do Bowser. Correto! E o concurso de perguntas 60º terminado com grande êxito. E o ganhador é, uau, nossa convidada Princesa Peach. Parabéns, Princesa Peach, aqui tem seu prêmio. Gelatina. Grande prêmio. Obrigado a todos por vir. Foi genial. Nos veremos no próximo concurso de perguntas. Ó, Princesa Peach. Eu quase ia me esquecendo. Aqui tem o seu prêmio por participar. Uma sombrinha. É uma sombrinha. Se você se colocar em frente de alguém e apertar o botão B, você se transforma nessa pessoa. Prometa-nos que não vai usar para passear por aí. Ninguém... Sem ninguém saber que você é Princesa Peach. Imagine. Sinto muito dar um prêmio tão tonto, princesa. É só um prêmio de consolação, né? O que você esperava. Se alguém me der um prêmio de consolação... Que eu me transforme em alguém pra sair aí sem ninguém perceber que sou eu. Isso seria ótimo. Ai, ai. O que está acontecendo? Parece divertido, eu também quero jogar. Não sei se é essa voz que eu fazia, mas tudo bem. Tá. Quê? Vocês terminaram já? Ah, maldito seja. Princesa Peach, o que está fazendo aqui? Volte, voltou a escapar? Ah! Vamos, levem a Princesa Peach ao seu quarto já! Sim, senhor. Perdão, Princesa Peach. Não! É... Mas... Uma loucura da Princesa Peach. Oh, meu pobre, pobre de mim, meu belo tesouro. Ah, escuta! Não há tesouro maior nesse mundo do que a própria vida. Agradeça por conseguir escapar. Esta ilha foi posta em perigo, terrível, por culpa dos intrometidos sucessores de Bowser. Sei lá, sucessores não, né? Comandados, né? Creio que tudo voltará bem. A erupção... se deteve e a ilha Lava-Lava voltará a ser como antes. Mas... Querido Mario, você salvou já 5 estrelas até agora. Só faltam mais 2. Me chamo Guapela. Deixa-me conceder um poder para te ajudar na sua aventura. O poder do brilha-brilha. Brilha, brilha, estrelinha. Eu vou cantar essa musiquinha. Agora tenho que voltar ao Refúgio Estelar. Mas, se você necessitar, por favor me chame. Quando quiser. Estarei vigiando. Sei que você encontrará logo a Princesa Peach. Mario. Obrigada por salvar-me. Te verei. Logo nos veremos. Tchau. Apela e não volte mais. Oh, eu estava tão perto do tesouro ali. E então fui salvo por uma espécie de estrela do mar gigante. Ah.
incrível esse cara, né? Opa, tem alguma coisa ali, estou vendo. Uma gelatina? Ué. Vamos que vamos, galera. Vamos. E aí, tá mais calmo? Devo obter o tesouro desse vulcão? Minha intuição me indica que deve haver algum modo de chegar a ele. Suponho que há a possibilidade dele ter saído com a erupção. Devo seguir por este vilarejo para obter algumas pistas. Ai, seu miserável, deixa que eu ache isso pra você. Tô cansado já de você ficar buscando esse tesouro enfadonho, ó. Eu te darei esse tesouro e você calará a sua boca. Olha o tesouro dele aqui, ó. Vasilha do vulcão. Grande bosta. Sai daí, Yoshi. Toma essa vasilha. Mario, incrível! Esse é o tesouro! Como você... Bom, suponho que agora você me dará, não? Sim. Você me dará? Oh, é genial, é maravilhoso! Você é o melhor. Viva! Ah, sim, suponho que... Que devo dar isto como agradecimento. Semente mágica? Ah, um bulbo me deu enquanto eu estava explorando. Estou certo de que é uma semente muito valiosa, mas não me interessa para nada. Agora que tenho o tesouro em minhas mãos, proclamo que esta aventura foi um êxito. Que expedição mais estupenda será recordada para sempre na história da arqueologia. Bom, velho amigo, vamos voltar à cidade Toad. Ah, agora você quer dar ordem em mim ainda. Tudo bem. Bom, é necessário aquela semente, né, galera? Como vocês viram lá no concurso da Peach, concurso de perguntas, o próximo objetivo nosso é o campo florido, os campos floridos. E essas sementes, que a gente já coletou algumas pelo game, serão o nosso portal para lá. Sai, Fuzzy! Fuzzy! Sai, Fuzzy! Ah, Fuzzy. Não cai, Mario. Aí, bora, filho. Nossa, perdi moeda pra caramba ainda. Tudo bem. Vamos pôr a Boo aqui. Boo, é a sushi. Bem, Mario, velho amigo. Eu te tomei muito tempo. Vamos voltar juntos? Cala a boca. Quer voltar à cidade Toad? Sim. Vem logo, senão te deixa aí. Que grande aventura! Adeus, Ilha Lava Lava. Talvez algum dia eu regresse às suas praias. Oh! Tem que vir, né? Sim, eu consegui. Eu vim nadando. Muito bem, Mario. Eu vou te dar uma... Que você nunca mais vai esquecer. Hã? Quê? Mario? Onde vai? Espere, Mario, espera! Volta aqui, galinha! A toda velocidade! Viagem tranquila do mar em cima do seu atum, né? Como diz o Colorado. Quem vem lá? Vai que você consegue, vai. Ih, ficou o rabo da baleia ali ainda balançando. Vamos. Hum.
Esqueci das medalhas. Ah, tanto faz. Acho que dá pra vencer assim mesmo. Graças às estrelas, chegamos. Navegar sobre atuns é uma atividade que eu não quero voltar a repetir na minha vida. De toda maneira, obrigado por essa viagem. Te devo uma. Agora, eu vou para o vilarejo Copa relaxar. Minha mulher deve estar me esperando. Talvez nossos caminhos se cruzem no futuro, velho amigo. Adeus. Vai, vai embora daqui. Finalmente. Estamos livres no Colorado. Uou! Nunca nadarei pelo resto da minha vida. Nunca mais eu vou nadar. Aham, Mario. Desta vez será... Você será meu. Ajudar-me, né? Eu estou aqui. Será... Será melhor que esteja preparado. Perdeu 20 de vida. Ah, não! De tanto nadar, eu perdi meu, quase todo o meu ponto de coração. Bem, subirei meus pontos de coração implementando minhas novas habilidades. Olha isto, energia! Ixi. Agora conheço todas as suas técnicas de luta, Mario. Nota minha grande velocidade. E o espinho que tem... O meu espinho e as asas agora não pode me atacar. Sou o lutador mais inteligente de sobre a face da terra. Não pode me derrotar. Não conte com isso. Olha isso que eu tenho pra você. É, eu tenho pulo espinho, bobão. Hã? O quê? Não, eu não sabia que você podia fazer isso. Isso é legal? Tá, olha isso então. Vai, meu querido! Toma! Use essas técnicas, né, galera? Pra pisar nele assim, porque ele é muito forte. Se a gente vem sem medalha nenhuma, a gente vai se ferrar. Era pra colocar outras medalhas, mas eu acabei esquecendo. Já era lá. Bobinho, esse menino. E é isso aí. Ainda subimos de level. Pontos de medalha. Ah, sabe? Agora que eu penso, eu tenho asas, deveria vir voando até a ilha. Eu não perderia os meus pontos de coração. Então, provavelmente, eu teria derrotado o Mario em um piscar de olhos. Estúpido, estúpido, estúpido! Ah. Yes. Cala a boca. Ah! E é isso aí, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal. Dá um joinha aí pra ajudar a divulgar o vídeo. E é isso, galera. Um abraço a todos e até o próximo vídeo de Paper Mario 64. Eu esqueci de falar pra você no episódio anterior, Sushi. Mas eu falo agora, não sei se era você mesmo. Acabei esquecendo já também. Isso aí, Sushi. É nóis. É nóis, baleia. E é nóis, Copa Tropa Junior. É nóis, todo mundo. É nóis, é nóis, é nóis. Tchau!